você trabalha num negócio que consome seu tempo, num negócio que, enfim, né, tem uma série de peculiaridades. Como é que é isso? As pessoas não entendem. Basta você fazer uma comparação. Isso é basicamente, quem trabalha por amor também trabalha por hobby. Isso é basicamente como o futebol, por exemplo. Tem um monte de gente que, se você fizer a comparação, fica igualzinho. Tem um monte de gente que, todo final de semana, dedica 4 horas a um hobby, que é o futebol. Muitas vezes, onde ele joga longe de casa, ele usa o carro dele, gasta gasolina, gasta tempo, não ganha nada para isso, se machuca, paga a hora do jogo e vai lá. O que que leva um ser humano a fazer isso? Então, essa é a comparação melhor para quem não entende. Um dia, se vocês tiverem que dar a comparação, é um hobby. Só que, em vez de jogar futebol, em vez de assistir futebol, em vez de ir para determinado lugar fazer alguma coisa, eu vou colaborar com o Debian. É uma espécie de um hobby. É um hobby nerd, né? Bom, aí, quando a gente falar, eu já citei as várias formas de colaboração que nós temos, são várias, vocês viram. Vamos falar agora de empacotamento, né? E classes de Debian Developers e tudo mais. Então, quando você está fazendo empacotamento no Debian, isso foi explicado antes, o que é o empacotamento, mas, basicamente, o empacotamento é você pegar um código-fonte, ajustar a determinados tipos de hardware, compilar e entregar pronto para o usuário utilizar o programa. Ou seja, ele não vai ter que compilar, não vai ter que instalar dependência, não vai ter que se preocupar com a library que falta para construir o executável que está ali e tudo mais. Ele recebe tudo pronto. Dentro de um pacote.deb, isso amanhã no curso, na oficina, né, que eu vou dar, que na verdade é um palestrão essa oficina, de 2 horas, eu vou mostrar como é o interior de um .deb para vocês, mas o .deb lá dentro já tem o binário compilado, com a manpage, com alguma library que for necessária, com as coisas que são necessárias para você executar o programa na sua arquitetura de hardware. É você receber tudo pronto. E das pessoas que fazem empacotamento, nós podemos citar os seguintes elementos. Tem 3 tipos de pessoas que podem fazer pacotes. São os mantenedores de pacotes. São pessoas que não são oficialmente do Debian, mas trabalham no Debian mantendo pacotes. Qualquer um aqui pode manter pacotes. Você pode ter um pacote, desde que você consiga construir um pacote, entenda, por exemplo, a oficina, se aprofunde em algumas horas de estudo, você pode ter um pacote no Debian, por exemplo, na segunda-feira, com o seu nome lá dentro e tudo mais. E você não vai ser um membro oficial, mas você estará colaborando, estará mantendo algo lá dentro. Uma segunda classe que nós temos já são os Debian Maintainers. E uma terceira classe são os Debian Developers, que se dividem em 2 áreas, né? Os uploads e não uploads. Ao longo aqui da palestra eu vou explicar isso tudo. Então, quem são os mantenedores? É como eu já falei, são aqueles que mantêm pacotes, mas não têm uma ligação oficial com o projeto. Podem ser mantenedores esporádicos, podem ser mantenedores que estão sempre trabalhando, sempre mantendo alguma coisa. É muito importante, tem muitas vertentes no Debian, e a vertente que eu mais vejo e que mais me agrada é a seguinte: como eu falei no início, o nosso trabalho é voluntário. Então, uma possibilidade, por exemplo, de empacotamento é você entrar no Debian, buscar um pacote que está órfão, ou seja, ele não tem ninguém o mantendo oficialmente, ele não tem mantenedor e está lá no Debian, abandonado, entre aspas. Hoje nós temos 57 mil pacotes no Debian e cerca de 1.300 pacotes, talvez, estejam nessa situação de órfão. Tem um trabalho que chama QA, que é o Quality Assurance, que dá para você fazer o seguinte: você pega um pacote órfão, melhora alguma coisa nele e devolve ele órfão. Ele continua órfão, mas você mudou alguma coisa nele, melhorou alguma coisa nele. Isso é um trabalho que a gente chama de QA. Como o nosso trabalho é voluntário, vejam só o escopo. A pessoa que entra lá, pega um pacote órfão, mexe numa coisinha nele, coloca de volta e nunca mais aparece no Debian, essa pessoa ajudou o Debian efetivamente. Ela melhorou alguma coisa no Debian. O Debian teve uma ajuda. Então, existe todo tipo de trabalho possível. E, como eu falei, os mantenedores eles não têm ligação oficial, então ele pode ser casual, ou ele pode realmente tocar um trabalho lá dentro que simplesmente ele optou por não ter nenhuma ligação oficial, mas trabalha continuamente. Esses mantenedores, eles fazem um pacote, mas eles não podem colocar esse pacote no repositório. Só quem pode colocar um pacote no repositório Debian é um desenvolvedor oficial, um Debian Developer, um desenvolvedor Debian, um DD. Nós temos hoje perto de 850 DDs, por aí. Daqui a pouco vai aparecer aqui o número exato, eu já não me lembro mais, que é 825. Troço assim. E, justamente, como é que funciona a coisa? Você faz o seu pacote e, quando pronto, um DD analisa para ver se ele está seguindo a política Debian, está tudo em condições, e faz o upload para você e o pacote vai para o Debian. Foi um DD que fez o upload, mas foi você que fez o pacote. O único nome que vai aparecer no Debian é o seu. O trabalho é todo seu. O DD só verificou e enviou, mas o trabalho de empacotamento é seu. Esses DDs que fazem o upload, nós damos a eles o nome de sponsors, patrocinadores. Então, se você resolver fazer um pacote nesse final de semana e quiser subir na segunda-feira, você vai precisar de um sponsor, que você consegue facilmente nas listas de discussão, inclusive tem listas de discussão apropriadas em inglês, que é a mundial, e inclusive em português, que é a Debian Devel Português. Qualquer um, então, pode manter pacotes. Basta empacotar e encontrar um sponsor. E a lista que eu falei que é em inglês é a Debian Mentors, e no caso nós podemos ter, se você quiser falar português, quiser falar com um brasileiro, você vai ter a Debian Devel Português, a lista de discussão, ou se você preferir IRC, tem o canal Debian Devel BR no IRC do Debian. Então, esse é o convite que a gente sempre faz. Nós estamos fazendo uma maciça campanha de busca de novos colaboradores, que tem dado certo, diga-se de passagem, desde 2014. Em determinado período, o Debian sofreu um pouquinho de declínio na quantidade de colaboradores, e aqui no Brasil, inclusive, nós estamos buscando novos, principalmente no Brasil. Já conseguimos um bom resultado. Se você gostou desse tipo de ideia, ou das colaborações que eu falei antes, tipo tradução e tudo, comece. Essa é a primeira coisa que vocês têm que ter em mente. Comece. De alguma forma, eu vi essa palestra, vou ver a de amanhã, e passado isso, eu gostei desse negócio de empacotamento. O que é que eu tenho que fazer? Começar no mesmo dia. Porque se você falar assim, semana que vem eu começo isso, não vai dar certo. A vida vai te atropelar, como sempre foi, e você não vai fazer. Então, comece, já. E não tem nada melhor do que esse momento em que nós temos um monte de gente aqui para ajudar, para você começar. E o mais importante também, no projeto, principalmente para quem está chegando, ou para quem já está aqui, mas nunca teve um envolvimento mais forte, já é usuário há muito tempo, mas nunca veio numa reunião dessa e tudo, isso aqui é importantíssimo. Desde 2014, essa frase está aqui em amarelo. Nós não somos deuses intangíveis e insensíveis. Nós não somos melhores do que ninguém, nós não vamos deixar de falar com ninguém. Nos procure. Mas aí vocês serão atendidos, mas nos procurem. Olha, eu gostaria de começar a fazer tal coisa. Muito bem. Eu posso te ajudar. Muito bem. É com aquela pessoa lá. E assim vai. Eu garanto que quem gosta de software, quebra-cabeça de adulto, essas coisas assim, não vai se arrepender em trabalhar num projeto como esse. Nós estamos falando do maior projeto de software livre do planeta. É o projeto Debian. É o que roda na Estação Internacional da NASA, que está lá em cima. Bom, Nós temos também os Debian Maintainers. Essa já é uma segunda classe. O que são esses Debian Maintainers? São como os mantenedores que eu falei até agora, só que agora eles já são, pertencem oficialmente ao Debian, com uma ligação não tão forte quanto um DD, mas pertencem ao projeto e tem um pouquinho mais de experiência. Como é que funciona um Debian Maintainer? O Debian Maintainer é um cara que ele já mantém pacotes há algum tempo. Eu daqui a pouco vou dar uma métrica disso aqui para vocês, mas ele já mantém pacotes há algum tempo e ele consegue fazer o upload dos seus próprios pacotes. Então, digamos, eu tenho 10 pacotes, eu trabalhei como mantenedor até hoje eventual, e eu tenho 10 pacotes, e eu quero virar Debian Maintainer. Virou, já falo como é que é o processo. A partir de agora, você não precisa mais de um DD para fazer upload de qualquer um desses 10 pacotes. Ah, eu quero o 11º. Não, aí você vai precisar de um DD para fazer o upload, nesse caso, a primeira vez. Então, você vai pegar o 11º pacote, vai fazer, tudo bem, você vai submeter um DD, que vai falar assim, seu pacote está ok, vou fazer o upload. Fez o upload e ele vai te dar permissão de DM, a partir de agora você não precisa de nenhum DD nunca mais para esse pacote. Isso é um DM. Ele consegue fazer o upload quando ele quiser dos seus próprios pacotes. O processo para se tornar DM é simples e rápido. Basicamente, eu vou falar aqui depois, você aceitar algumas normas, dizer isso publicamente, ter um advogado e pronto, tem que ter uma chave também GPG assinada por DD, já eu falo isso, mas é basicamente isso, não tem prova, não tem nada, você só tem que estar trabalhando com empacotamento há algum tempo e alguém atestar isso, um DD, né, atestar isso oficialmente. E, finalmente, tem os Debian Developers, que já têm um envolvimento mais profundo com o projeto, inclusive tem que fazer provas para chegar a essa situação de DD, que são divididos em duas categorias, os upload e o não upload. Upload é quem pode fazer upload de pacotes para o Debian. Não upload, ele é DD, mas não pode fazer upload. Sim, mas e aí, o que esse cara faz? Por exemplo, alguém que trabalha com tradução não trabalha com pacotes e não precisa fazer o upload. Então, ele pode fazer a prova de DD não upload, que não exige conhecimento de empacotamento. Por isso que tem o não upload. É porque a prova é diferente. São habilidades diferentes, vamos dizer assim. Por exemplo, eu fiz a prova para DD upload e passei. Se eu fizesse agora para não upload, talvez eu não passasse, porque ia exigir conhecimentos que eu não tenho, porque eu nunca mexi com determinadas áreas, não tenho determinadas habilidades. Então, digamos que um DD não upload resolva fazer um pacote e colocar no Debian. Ele vai precisar de um sponsor, ele vai precisar de um DD upload para fazer o upload. Mas, tirando isso, ele é um Debian Developer, ele tem direito a voto dentro do projeto, uma série de coisas. Ele pode assinar chaves. Então, para quem quiser entrar no projeto, precisar de assinatura de um DD. Então, aqui tem alguns exemplos típicos de não-upload, DDs que trabalham com tradução, artes gráficas, manutenção de sites, e nós precisamos muito desse tipo de pessoa, que não precisa ser também DD para trabalhar com isso, ele vai trabalhar junto com algum DD, fazendo esse tipo de atividade. Tá, isso aqui é importante para a gente, porque quando você entra num projeto técnico, nós estamos falando de informática, isso aqui é técnico. Todo mundo visa o quê? Programação. Aí fica faltando o quê? Gente de tradução, gente de site, webmaster, gente de arte gráfica, porque a maioria entra para programar, né? Vamos dizer assim. Então, também nós precisamos dessas áreas, e muito, não é pouco, não. E o processo para se tornar DD, independentemente da categoria, envolve, como eu já falei, provas específicas. Uma coisa básica é a chave GPG assinada, para você se tornar um membro oficial do Debian. Então, se hoje você já trabalha no Debian de alguma forma, ou digamos que você pensa em se envolver, nossa, eu estou gostando desse papo todo, dessas palestras que eu estou vendo, e eu estou querendo entrar nesse negócio. Isso está sinalizando que, provavelmente, um dia você vai querer se aprofundar. Você talvez queira ser DM, DD não upload, DD upload, alguma coisa assim. Para isso, para ser DM ou DD de qualquer categoria, você precisa ter uma chave GPG RSA de 4096 bits assinada por pelo menos 2 DDs. Está aqui, ó. Se você ainda não tem uma chave, você pode gerar. As instruções estão aqui. Hoje mesmo tem uma pessoa que eu indiquei esse site aqui, 10 minutos depois já me levou a chave ali pronta para assinar. Então, se você tiver em um evento que tenha DDs presentes, solicite aos mesmos que assinem a sua chave. Isso é importante para o futuro. Né? Tem gente... O Brasil é mais fácil, nós temos muitos DDs, vocês vão ver. Mas tem gente, alguns países, eu vou mostrar a América do Sul, por exemplo, que tem país que não tem nenhum DD, nenhum. Tem gente que no mundo viaja de um país para o outro para conseguir 2 assinaturas em chave. E aqui está cheio de gente que pode assinar as suas chaves, já avisando um futuro. Se você não for usar, tudo bem, você tem a chave assinada, isso não dói para a gente fazer. Mas se você for usar, quem sabe, você já tem as chaves. Então, seria legal vocês que estão interessados correrem atrás disso. Os DMs também são potenciais futuros DD, porque se o camarada é DM... É natural que, passado um tempo, ele queira ser DD. Eu conheço DM que não quer ser DD. Mas o caminho natural é que, se o cara já é DM, ele se torne DD. E o que importa é ter a assinatura na sua chave. Eu quero dizer o seguinte, digamos que hoje eu não seja Debian Developer, e eu assine a sua chave, eu não sou. Daqui a 2 anos eu me torno. A assinatura que eu fiz hoje está valendo na sua chave como a de um Debian Developer. Está valendo. Então, os DMs também são potenciais futuros DDs e vocês podem buscar assinaturas dessas pessoas. Kretschel, por exemplo, é um e tem outros. Eu vou citar depois alguma coisa. Então, como eu falei, tem gente que viaja de um país para outro só para obter as assinaturas, mas o Brasil tem muitos DDs, é mais fácil, mas... Fica mais fácil ainda, alguém que mora mais isolado e tudo, conseguir essas assinaturas no evento. E neste evento nós temos, falando apenas dos DDs, nós temos aqui Debian Developers, tem o Cascardo, que está ali fora, tem eu, tem o Giovanni, que está aqui na frente, levanta o braço aí, Giovanni, por favor. Tem o Holger, que é alemão, está ali fora também. Tem o Kanashiro, que está ali fora. Tem o Learo, que... está coordenando o evento, tem o Stefano, que mora nos Estados Unidos, e tem o terceiro. Além disso, nós temos mais esses 3 aqui. O Márcio, que está em processo de DD, ele está na metade das provas. O Paulo Henrique, que está em processo também na metade das provas. E o Samuel, que já terminou as provas, inclusive, está só esperando receber a chave. Está lá atrás o Samuel, levanta o braço aí. Está lá atrás o Lenharo também, que eu falei antes, chegou agora. Então, qualquer um desses aqui, inclusive os 3 aqui já podem ser considerados DDs, porque já estão na reta final, qualquer um desses pode assinar a chave de vocês. E quem pretende ter essa atividade futura precisa de pelo menos 2 assinaturas. Eu sugiro fazer 3, pelo menos, porque pode ser que alguém um dia aqui desista de ser DD, que existe a aposentadoria, eu não quero mais ser, eu vou sair do projeto, você vai ter pelo menos 2 assinaturas. Tá? Então... Quem quiser, procure pelo menos 3 desses aí, peça para assinar sua chave GPG de 4096 bits RSA, e será um prazer para qualquer um desses assinar as chaves. Não percam essa oportunidade. Vocês também, se um dia precisarem, se algum amigo precisar, vocês podem perguntar na lista de discussão Debian Devel Português se há algum DD próximo à sua cidade. Bom, uma outra alternativa é procurar por DDs que residam no Brasil, porque nós temos, inclusive, brasileiros que são DDs e residem fora. Nós temos 5 brasileiros nessa situação, que não moram no Brasil. Morando no Brasil, nós temos 18. Então, outra alternativa é procurar por DDs que residam no Brasil, nesse endereço aqui, que é o banco de dados de desenvolvedores do Debian. Você seleciona Brasil lá no item Country e vai mostrar todos os Debian Developers. E aqui na direita, vocês podem ver um mapa que mostra a localização geográfica de cada desenvolvedor Debian que se cadastrou, todos se cadastram no final, no sistema de coordenadas. Eu, por exemplo, eu moro em Brasília, eu sou esse daqui, que está no meio aqui. Vocês podem ver que aqui na parte litorânea tem muita gente, né? No Sudeste. E vejam também o restante dos países da América do Sul. Às vezes, como o país é muito pequeno e tem 3 pessoas morando na capital, aparece só um pontinho, porque está um sobre o outro, mas são 3 ali. Tá? Eu vou mostrar já já uma situação, um mapa melhor disso. Bom, como é que você se torna o Debian Maintainer, que é o segundo estágio? Você sai de um colaborador eventual para poder fazer o upload dos seus pacotes sem a supervisão de um DD. Só o primeiro upload que vai precisar. Primeiro, você tem que ter certeza que já consegue manter os seus pacotes sozinhos. Não adianta você querer entrar numa jornada aí que você não tem condições de vencer. Você já tem que ter alguma experiência. A métrica que eu dou para quem me procura, para quem trabalha comigo nessa área aqui, que eu faço formação às vezes e tudo mais, é que, mais ou menos, isso aí é uma métrica, não quer dizer que vai ser uma verdade absoluta, mais ou menos 6 meses mantendo pacotes, 1 em 5, pelo menos, com vários uploads, vai lhe dar essa experiência. Então, pelo menos uns 5 pacotes, 6 meses, fazendo uns 2 uploads de cada e tudo, já te dá essa experiência. Empacotar tem um grauzinho de dificuldade, eu não vou enganar, não é uma brincadeira de criança. Pelo contrário, é um quebra-cabeça de adultos, é muito interessante. Mas quando você faz o seu 3º pacote, também é uma métrica mais ou menos que eu tiro pelas aulas que eu dou e tudo mais, quando você faz o seu 3º pacote, a ficha cai e você já começa a fazer o troço todo mecanicamente, sem ficar sofrendo, consultando guia, nem nada. Tá? Então, quando você já fez uma média de uns 10 uploads, 5 pacotes, uns 10 uploads em 6 meses, você está em condições, normalmente, uma pessoa mediana normalmente está em condições. Há exceções, né? Vou citar uma exceção aqui. O Kanashiro, por exemplo, é um cara que ele teve uma aula que eu dei com o terceiro lá no ONB. No mesmo dia, ele já começou a estudar isso aí loucamente. Na semana seguinte, ele já tinha alguns pacotes. Acho que umas 3 semanas depois, ele já estava entrando com DM e um mês depois com DD. E fez as provas bem e mantém aí um monte de pacotes e tudo mais. Então, tem exceções. Então, você vai... Como é que você vai fazer o processo? Primeiro, você vai providenciar uma chave GPG RSA de 4096, assinada por 2 ou mais DDs. Aí você vai precisar de um advogado, que tem que ser também um DD que trabalhou com você. Você vai se cadastrar num site, que eu vou mostrar agora, vai colocar a sua chave lá, e aí o advogado vai entrar lá, encurtando a história, que já vai aparecer no outro slide, vai entrar lá e vai falar assim, eu conheço fulano, eu trabalhei com ele fazendo upload dos pacotes tal, e eu atesto que ele tem condições de manter sozinho os seus próprios pacotes como DM. Pronto, essa é a advocacia. O site é esse aqui, o nm.debian.org. Quem quiser pode entrar e olhar. Quem quiser se cadastrar lá para fazer login pode também, para um dia aplicar. E terminado isso, basicamente terminado isso, você vai dizer lá que você aceita o contrato social Debian e tudo mais. E terminado isso, é uma pequena parte burocrática que, se você tiver, por exemplo, digamos que você esteja do lado do seu advogado, vamos fazer isso agora? Vamos, um lado do outro. É um processo que leva mais ou menos 10 minutos para ser feito. Aí você espera uma análise do Debian, da equipe do front desk do Debian, que vai ver se sua chave realmente é válida, se está assinado por 2 DDs, que sejam DDs até hoje, se a advocacia está correta, tudo mais, e vão pedir ao chaveiro que insira sua chave no Debian e pronto. Você, no chaveiro Debian, você é DM. Relembrando, todos nós somos voluntários. Então, pode ser que, apesar do teu processo durar 10 minutos, se você estiver do lado do seu advogado, você vai precisar de alguém do front desk para olhar as suas informações, e o cara é voluntário, às vezes está com um filho no hospital, só consegue olhar daqui a um mês. E o chaveiro, nas mesmas condições, depois que passar pelo front desk, leve mais um mês para fazer o processo dele. Então, pode ser que leve uns 2 meses para o resultado final aparecer, e você, não, a partir de agora você é DM. Mas o processo é só esse, é bem simples, tá? Bom, a advocacia vai ser no site NM, como eu mostrei. NM significa New Member. Tá? Esse NM aqui é New Member, oficialmente falando. Bom, como eu falei, no fim, sua chave é incluída no chaveiro de DMs e, quando for incluída, você será DM. O processo geralmente leva de 1 a 2 meses para ser concluído. É um processo bem simples e rápido. Como se tornar um Debian Developer? Bom, é interessante que, para você tentar ser DD, no caso DD upload, você seja DM previamente. Veja, isso não é uma condição restritiva. Você pode se candidatar a DD sem ser DM? Pode, mas não é o normal hoje em dia. Você mesmo não vai querer isso, você vai adquirir uma determinada maturidade ao lidar com pacotes, e você vai achar necessário o seguinte: não, antes de eu pegar essa responsabilidade de CDD, eu quero pegar os meus pacotes, fazer o upload para ver como é e tudo mais. Aí, depois disso, você pode se candidatar ao DD. Já vi gente se candidatar ao DD 1 semana depois de se tornar DM. Tranquilo, sem problema. Não existe um prazo assim, não, você tem que ser DM, não, não precisa. CDM, já falei. E precisa esperar tanto tempo? Não, não precisa. Bom, para o DD não upload, aí não precisa ser DM, porque DM mexe com empacotamento e o upload não mexe com empacotamento, mexe com tradução, artes gráficas, outras coisas. Então, nesse caso, você pode se submeter direto ao DD não upload. Uma pergunta que não está na palestra, mas pode ser que surja na cabeça de alguém. Eu posso fazer um DD não upload direto? Eu trabalho com tradução, nem sabia desse sinal de DD. Posso fazer um DD não upload? Pode. Você só precisa de um advogado que seja DD, que pode ser não upload também, pode ser o pessoal da tradução, que ateste que você trabalha e faz um trabalho interessante. Você vai receber as provas e vai continuar a fazer. E depois, se eu quiser virar DD upload, pode. Você vai fazer as provas complementares de upload, sendo que as que você já fez... Tem uma parte que é comum às duas áreas. O que você já fez para não upload, você não vai fazer mais. Não precisa. Bom, então, de novo, você vai se candidatar lá no link do NM, vai ter que ter a chave GPG, vai ter que ter 1 ou mais advogados, e assim que eles emitirem os seus pareceres sobre você, os advogados, um só já dá. O processo se inicia automaticamente. E aí vai ser selecionado um AM para você, que é um Application Manager, que é a pessoa que vai conduzir o seu processo, vai aplicar as suas provas. Como a fila às vezes é grande, depende da época do ano, pode ser que você consiga um AM no dia seguinte, pode ser que demore 3 meses, porque o AM tem que ficar disponível. É outra forma de colaborar com o Debian, você se tornar DD e, a partir de agora, imediatamente você pode ser AM, Application Manager. Nós temos poucos aplicadores de prova. Tem cara aplicando prova em 6 pessoas. E isso é complicado. Aí fica uma fila de espera, esperando a AM vagar para ele fazer prova. Então, tem muito jeito de colaborar com o Debian. Essa é uma forma pouco explorada que pouca gente já ouviu falar. Se tornar AM. Então, o que o AM vai fazer? O front desk também vai fazer, que é quem vai receber toda a sua documentação e tudo. Ele vai fazer uma verificação dos seus trabalhos no Debian e dos seus pacotes. Qual é a situação deles? Isso só para DD Upload. Além da sua atualização no mundo de open source, né? E software livre. Isso vai ser buscado, por exemplo, referências sobre você. O front desk vai pesquisar em fontes abertas, em sites, tudo mais, o seu trabalho. Vai analisar dentro do Debian o seu trabalho. Geralmente, não há assim, já que você teve um advogado que falou, não, conheça esse cara é importante para o Debian, é raro ter uma recusa por algum problema. E, a seguir, você vai receber provas em inglês. Pô, as provas são em inglês? São em inglês. E se meu inglês não for perfeito? Se você se fizer entender, você vai passar nas provas. Você não precisa ser o rei do inglês, até porque, assim como no Brasil nós vemos diversos brasileiros que escrevem mal o português, não pensem que é todo americano que escreve aquela maravilha de inglês. Talvez a maioria dos americanos escrevam mal a sua própria língua. Então, a gente escrever mal a língua inglesa não é privilégio nosso, não. E tem chinês fazendo prova, francês, russo, todo mundo escrevendo em inglês. Não é só brasileiro. É o que eu falei para quem estava antes aqui. Não tenham medo do inglês. Então, como a gente fala, se você usar o seu inglês, você não é bom de inglês, mas se você usar o seu inglês macarrônico e for entendido, vai dar certo. Ninguém vai te recriminar pelo seu inglês e você será Debian Developer, vai passar nas provas e tudo mais. O que interessa para a gente é a colaboração. Não se o cara é PhD na língua inglesa. Bom, então as provas em inglês vão chegar por e-mail, vão ser resolvidas por você, com possibilidade de consulta. Você vai fazer a prova em casa. Será enviada uma prova por vez. Geralmente são 4 provas. Em média, se você tiver uma boa dedicação, em média, cada prova vai levar, se você trabalhar 2 horas por dia, até 2 semanas para ser resolvida. As provas, eu vou mostrar a estrutura já já, vou mostrar aqui como é que são, então não vou adiantar. Você pode sanar dúvidas com o seu AM ou até com outro DD. Veja, ninguém vai te dar as respostas. Não tem as respostas na internet. As provas estão até na internet, porque elas são comitadas em Git. Mas não tem, então dá para você ver como são as provas e começar a estudar antes? Dá, mas ninguém vai te dar a resposta. Então, nada impede você começar antes, inclusive. Mas a gente pode orientar assim, inclusive isso é um trabalho do AM, ó, você está no caminho errado. Ontem mesmo tinha alguém aqui fazendo prova, me chamou, tira uma dúvida. Aqui eu quero explicar tal coisa, ele já estava ali com umas 30 linhas escritas, não, não é isso que ele quer. Ele quer que você dê o comando para gerar o pacote e que a tua assinatura esteja lá dentro e você vai enviar o arquivo changes, é só isso. Ah, não é para eu explicar isso, é para eu fazer... É. Então, esse tipo de coisa a gente fala, a gente não dá a resposta. As provas são divididas dessa forma aqui. A PP1, que é a prova de filosofia e procedimentos, parte 1. Essa PP1, para mim, e acho que a galera que é DD concorda, é a arrasadora. O DD ele tem 2 finalidades. Você aprender, a primeira coisa é essa, porque é uma prova com consulta, e tem coisa que você não conhece. Você vai ter que estudar para resolver a prova. Então, você vai aprender. E todo DD tem que ter aqueles conhecimentos mínimos. E a segunda finalidade dessas provas é ver se você realmente quer trabalhar no Debian, se você realmente quer ser DD. As provas têm algumas coisas pesadas, a PP1, por exemplo, eu acho bem pesada, e você tem que ter força de vontade para vencer. Veja, ela não é difícil, ela dá trabalho. Tem uma questão, por exemplo, a PH9, eu vou mostrar aqui, que você tem que escrever bastante, ler bastante. Dependendo do que... Para mim, a pior questão é a PH9, da prova 1. A pior de todas as provas. Dependendo do teu ritmo de estudo e trabalho, você só para fazer a PH9 você pode levar até umas 2 semanas. E tem gente que desiste no meio do caminho. Então, isso é uma das coisas que o cara quer ver, que o Debian quer ver. Esse cara realmente vai chegar no fim? Ou ele vai chegar facilmente à situação de DD e vai abandonar? Né? Pois não. Não, não tem um prazo para terminar. Você apenas não pode deixar o seu AM voando, entendeu? Então, por exemplo, você pode trabalhar com o seu AM assim, olha, eu tenho um pouco de dificuldade em inglês e vou levar um pouquinho de tempo lendo, interpretando, respondendo e revisando. Então, eu posso te levar até 1 mês para te entregar a prova. Ok, ele sabe que você pode levar até 1 mês. Você não pode levar 1 mês sem explicar isso. Ele, cadê esse cara? Olha, eu estou com um problema, eu quero viajar, quero tirar umas férias, estou enlouquecendo e eu vou sumir no mundo 3 meses. Você só vai me ver de novo daqui a 3 meses. Ok. Você não pode... Então, tem gente que faz o recorde. O recorde não depende de você, né? O recorde depende de você, do front desk, do chaveiro, e assim vai. O recorde é lá perto dos 30 dias. Mas tem gente que leva 2 anos fazendo provas. Eu fiz prova pela primeira vez em 2008. Mas aí eu resolvi escrever um livro junto, o livro de análise de tráfego. Comecei ele em 2008, para quem conhece. Aí faz prova, faz livro, faz prova, faz livro, abandonei as provas. Eu fiz a PP1 e a PP2. Aí eu voltei em 2014. Aí em 2014 eu falei, não, agora é sério, vou pegar o carnaval e vou fazer esse troço. Aí o meu AM, por acaso, era o tal do recordista, que fez em 20 e poucos dias. Ele falou, olha, eu sou recordista, sou rápido, não demoro para responder. Tem gente que está me falando, meu AM demora 1 mês e meio para me responder quando eu mando a prova, para analisar e mandar uma a outra. Não, ele é rápido. No carnaval eu fiz as 4 provas, entendeu? E o meu processo inteiro durou, desde receber um AM até terminar, 4 meses e meio, mais ou menos. Então, varia. Então, eu acho o seguinte, a PP1 ela vai perguntar coisas assim, o que você entende por software livre? Quais são as suas colaborações com o Debian? Eu vou mostrar a questão cabeluda já já aqui e tal. Tá. O meu conselho que eu dou para todo mundo, se você fizer a PP1, você já é DD, porque as outras são mais leves. A Tasks and Skills, por exemplo, se você é empacotador, vai falar assim, escolha um programa em pacote para eu ver. Pô, você está acostumado a fazer isso. Você já fez uma manpage na sua vida? Quando você pega um pacote que tem um executável e não tem manpage, no Debian você tem que fazer a manpage. Então é possível que você já tenha feito uma manpage. Se você já fez, me mostre onde ela está, em qual pacote. Se não, faça uma para um programa que você, para um pacote que você escolha que esteja sem manpage. Pô, manpage não precisa ter 3.000 linhas, não. Você pode escolher um programa simples, que só tem uma opção, menos A, e fazer uma manpage desse tamanho. Deu? Então, são tarefas do teu dia a dia que você já está acostumado a fazer com teus sponsors, com os teus AMs. Quem trabalha comigo, eu já treino para a prova. Olha, você vai ter que fazer um trabalho de NMU. Então, hoje você vai fazer um NMU. Aí chega na prova, faça um NMU. Cara, pô, já fiz isso, leva 3 minutos para fazer, responder uma questão. Então, a pior é a PP1. Passou da PP1, você já é DD, desde que você continue, porque as outras são bem mais fáceis, bem mais tranquilas. Tá? E você vai ter que fazer também trabalhos práticos com pacotes órfãos, NMU, que é pacotes que tem um mantenedor, mas ele não está conseguindo manter, e você vai lá e sana um incidente qualquer naquele pacote, e criar manpages e coisas assim. Então, basicamente, é isso. Não são provas do outro mundo. A primeira é um pouquinho de resistência, mas não é impossível. Nós temos DD brasileiro. Nós temos DD que é médico. O hobby do cara é informática. Tem um DD que é garçom. O cara é excelente, só mantém coisa complicada. Tem pacote dele que eu suei para analisar quando eu era sponsor dele. Impressionante. Então, assim, é acessível para todo mundo e é prazeroso. Não precisa ser só da área de informática. Precisa gostar de informática e usar o Debian. Esse é o exemplo da questão que eu acho pior, que é a PH9 da prova 1, que ele diz assim, ó, nesse endereço aqui, está aí o endereço para quem quiser ver, você vai encontrar um tarbol com licenças ruins. São licenças que não são livres. São 5 licenças lá dentro. Por favor, compare a GraphVis e 3 outras da sua escolha, com os primeiros 9 pontos da DFSG, que é a Debian Free Software Guidelines, que é a norma do Debian que diz que é um software livre, e mostre alguns exemplos de pontos que não estão compatíveis com a DFSG. Vejam, não é necessário comparar palavra por palavra, o que seria impossível em algumas licenças, mas você deve mostrar os maiores enganos. Tem uma licença, por exemplo, que impressa ela dá 2/3 de folha de papel. Tem uma dessas licenças que impressa dá lá para as suas 16 páginas. Então, essa é a pior, que você tem que ficar lendo a licença em inglês, interpretando aquilo e comparando com a DFSG, e são 4 licenças que você vai pegar, uma já está imposta, e dizer os pontos de cada uma que faz com que ela não seja livre. Essa é a pior das questões. Quem passar por essa, acabou, praticamente. Agora, um exemplo da Task and Skills, né, que são os trabalhos e habilidades. Prepare um NMU para um bug de Release Critical da sua escolha. Release Critical é um pacote que contém um determinado tipo de bug, que é o Sirius, que faz com que ele não possa migrar do unstable para o teste. Em consequência, ele nunca vai chegar no stable. Então, você vai ter que escolher um desses pacotes. Tem uma lista de release criticals, tá? São vários pacotes que estão nessa situação. E você vai ter que sanar o problema. O problema pode ser um problema cabeludo de programação lá do desenvolvedor do programa, do upstream, que você vai fazer um patch e sanar. Mas pode ser um pacote também, quando você for analisar, vai aparecer o problema listado lá. Pode ser também somente um documento que está em USR share doc, com um link simbólico apontando para outro arquivo de documento que não existe ou está em outro lugar. O que você tem que fazer nesse caso? Corrigir o link simbólico. Acabou, você venceu a questão. Então, é a gosto do freguês. A questão é assim, não é assim, faça bonito e me mostre que você sabe fazer bonito. Não é isso. Escolha um RC, um Release Critical, e sane o problema. Agora você escolhe se você quer corrigir um link simbólico ou se você quer desvendar um mistério de programação. A escolha é sua. Mas, de qualquer forma, qualquer uma das duas vai resolver a questão, ponto para você. Tá? Então, o processo de DD vai depender da sua velocidade e da sua vontade em resolver questões propostas. A média de tempo total do processo é de 4 meses a 1 ano, a média. Que depende de você, depende do front desk, depende do AM, depende. Mas, normalmente, se todo mundo trabalhar direitinho, em 6 meses, a partir do início do processo, você é DD. A média, 4 meses a 1 ano. É um processo mais pesado que o DM, que o DM só entra com a advocacia dizendo que ele merece ser DM, praticamente isso e pronto. Mas é plenamente executível por pessoas comuns que empacotem bem e conheçam a filosofia de trabalho do Debian. As provas estão na internet, estão lá no Git do Debian, inclusive, e geralmente a pessoa que fala assim, eu quero CDD, muitos de nós, né, eu, Giovanni, né, todo mundo, a gente fala assim, então dá uma olhada nas provas, vê se você, o que você acha das provas. Ah, eu consigo. Então tá, submete, você é teu advogado, e pode ser que você espere 2 semanas, 1 mês por um AM. Vai fazendo as provas. Quando o AM te mandar a primeira prova, você já tem pelo menos metade dela resolvida, isso facilita o teu trabalho, alivia a sua semana, alivia a sua tensão e tudo mais. Você pode começar a fazer a prova antes de se submeter. Não, quero ver se eu consigo mesmo fazer esse troço. Vamos ver essa questão cabeluda que ele mostrou. Vamos resolver. Caramba, resolvi. Vou fazer prova para DD. Já tem até a questão resolvida, a pior de todas. É bem acessível. Não é preciso ser um super-homem ou uma super-mulher, né? É preciso apenas estudo, vontade, disciplina. Eu não tive disciplina na primeira vez que eu fiz. Tive que fazer de novo. Não fui o primeiro nem o último que teve essa situação. Toda comunicação com a AM será por e-mail e deverá ser assinada com a sua chave GPG. Como resultado, após a aprovação final, a sua chave será incluída no chaveiro do Debian. O teste para DD também é um momento para aprender. Então, se você gosta do Debian, gosta de desafios, quer ajudar pessoas, quando você se sentir em condições, faça o processo para ser um DD. Agora, como começar do zero? Tá, estou aqui, nunca fiz um pacote nem nada, um dia quero chegar nisso tudo. Tá, um dia você tem que começar. Escolha a sua área e comece. Pacotamento, tradução, artes gráficas, tudo mais. Para tradução, por exemplo, você pode procurar a lista Debian L10N Português, que é em português. Lá vão ensinar vocês a fazerem. Tem o Marcelo Santana, que chegou hoje, está aqui no evento, ele está lá fora, ele trabalha com tradução. O Lenharo, que é DD não upload, trabalha com tradução. Quem mais, Giovanni? Acho que só os dois. O Adriano não veio. Então, nós temos gente, estamos bem representados aqui, né, nessa mini DebConf. Todas as listas do Debian estão em lists.debian.org. Para empacotamento, há várias opções, duas delas. O New Maintainer's Guide, que é o guia dos novos mantenedores, ele está aqui nesse endereço lá no Debian. Ele está em inglês, ele é um guia de 100 e poucas páginas impresso, que te mostra o passo a passo de como empacotar, e você vai interpretar aquilo estudando e vai fazendo, às vezes um pouquinho de tentativa e erro, entra na lista de discussão, tira dúvida e tudo mais. O segundo, para quem é brasileiro, fala português, tem, mais tranquilo, tem as videoaulas que já foram divulgadas, que foram montadas por mim, são cerca de 15 horas de videoaula no YouTube, eu fiz isso em 2015, que está em debianet.com.br, você vai assistindo as videoaulas e vai fazendo junto, e no final você tem um pacote, e aprendeu a empacotar. É basicamente isso, né? Então, quem quiser já pode começar hoje a estudar empacotamento. E, olha, não é difícil assistir. Se assistir na primeira, segunda aula, já tem condições de fazer alguma coisinha. Se assistir a terceira, já tem plenas condições de fazer 60% dos tipos de pacotes. E você vai gastar uma média de umas 8 horas para isso. Então, se tiver alguém aqui louco por isso, eu quero, estou mordendo, eu quero, é possível que o cara comece a estudar hoje à noite e segunda-feira tem um pacote no Debian. Isso é plenamente possível. Tranquilo. Apesar disso ajudar para empacotar, não é preciso ser programador. Eu acho que a maioria dos empacotadores não são programadores. Debian Developer, desenvolvedor Debian, é só um termo, não quer dizer que você é programador. Eu não sou programador e sou Debian Developer, fiz as provas, tudo. E não cai programação lá nas provas, cai empacotamento. Tá? Para quem gosta de quebra-cabeças, é um trabalho viciante, você pode começar com os trabalhos de QA, que são os pacotes órfãos. E, como eu falei, tem gente que estudou um fim de semana e, rapidamente, tinha pacotes no Debian. Só para a gente ter uma ideia, quem é que aqui tem pacotes no Debian? Levanta o braço, por favor, os DDs, tudo mais, Giovanni. Quem tem? 2? 3? Ó, tem 3 pessoas aqui na plateia que tem pacotes no Debian. Estatísticas rápidas. Hoje, nós temos 57.600 pacotes no Unstable, porque todo pacote praticamente entra no Unstable. Só entra no Stable quando é para corrigir uma falha de segurança. É alguma coisa mais rara, principalmente para quem está começando. E para chegar no testing tem que entrar pelo Unstable. Nós temos 229 DMs. Nós temos DD Upload, são 854, e DD Não Upload, 28. 3 estão no Brasil, dos 28, ao que eu me lembro de cabeça. E pessoas espalhadas pelo mundo que ajudam, não são oficialmente do projeto, nós não conseguimos, às vezes, até contabilizar direito. Milhares. Tem muita pessoa ajudando o projeto com empacotamento, com bug, com tradução e tudo mais. Aqui é a situação atual da América do Sul, para vocês terem uma ideia, vejam que muitos países não têm nenhum DD. Isso aqui é a situação de DDs. Upload e não upload. Tá? Então, nós temos 1 no Chile, 6 na Argentina, 2 no Uruguai, 1 no Peru, 3 na Colômbia, 1 na Venezuela, 18 no Brasil, mais 2 brasileiros, que é um casal morando nos Estados Unidos, mais 2 brasileiros, que é um casal morando no Canadá. Ah, nós temos 4 não uploads, lembrei, então, mais de 1. E 1 morando na França. Nós temos 23 brasileiros, que são DDs, sendo que 18 moram no Brasil. Olha como nós somos privilegiados em relação à América do Sul. Vocês vejam, Paraguai, Equador, Guiana, Suriname, Guiana Francesa, Bolívia, esses países não têm nenhum DD. Na América do Sul, nós temos 32 DDs, então. Conclusão. O Debian é aberto para quem quiser colaborar, e isso é uma grande verdade. Há degraus para quem gosta de desafios ou quer se envolver cada vez mais, e acho que todo mundo busca isso, quem se envolve, né? E seja DM ou DD, ou até um colaborador eventual, o Debian precisa de você. Nós precisamos de gente cada vez mais. Teve também a campanha que nós fizemos de captação de mulheres também, né? E nós precisamos, na verdade, de todos. Nós temos, querendo ou não, entre homens, mulheres e tudo, ainda temos poucos colaboradores. No Brasil tem muito, tem, mas a gente pode crescer ainda mais. Vocês vejam, para manter um projeto de nível mundial, em DD nós temos 854, para fazer o upload de 57 mil pacotes e tudo mais. O Debian precisa de gente no mundo inteiro. Tá? Então, quem quiser colaborar, para a gente, olha, é uma felicidade tremenda. Vão ser muito bem recebidos. Dúvida, gente? Pois não. Não. O processo para não upload, ele vai ser assim, ó. Deixa eu achar o slide aqui, que fica mais fácil de eu te mostrar. Rapidamente, para ficar didático. Upload. Você vai fazer a prova de filosofia e procedimentos número 1, a número 2, e a Tasks and Skills, que na verdade são 2, são 4 provas. E você vai ter esses trabalhos a mais aí no final, que está diluído na Tasks and Skills. Tá? A PP1 e a PP2, que são procedimentos e filosofia, elas são iguais para upload e não upload. A Tasks and Skills é que muda, porque nas tarefas e habilidades, o upload vai fazer upload. O tradutor vai fazer tradução, entendeu? Então, existem provas distintas a partir do meio do processo. Pois não. Você vira DD, DM? Quais são os deveres, ou as responsabilidades que vai ter que... Isso é muito importante. De novo, mesmo DD, nós somos voluntários. Você não é obrigado a fazer nada. Você faz por amor e quando pode. Ninguém vai falar assim, pô, faz... Ó, eu, por exemplo, vou dar o meu exemplo. Eu entrei numa situação que eu comecei a me desgastar muito, e agora eu saí da situação. Eu sabia que tinha prazo determinado, tranquilo, eu saí da situação. Mas eu posso dizer que eu trabalho intensamente no Debian. Eu não faço nenhum pacote desde setembro. Também não respondo a nenhum e-mail desde setembro. Eu larguei tudo porque eu precisava parar. Daqui a um mês eu vou voltar a fazer minhas coisas. Cuidar do Debian, escrever livro, tudo mais, tudo mais, tudo mais. Ninguém vai chegar para mim, Heriberto, já está há meses sem fazer um upload. Não existe isso. É um trabalho voluntário. Tem DD, upload, que mantém um pacote a vida inteira. Ele está ajudando o Debian. Ele mantém aquele pacote. Entendeu? Pois não. Ah, sim. Oi, eu queria só complementar um pouco que existe alguns papéis no Debian, né, que alguns desenvolvedores Debian possuem, que aí vai ser um problema se eles ficarem muito tempo parados. Por exemplo, são os caras que aprovam o seu pacote, que são o time de FTP Masters. Eles são umas pessoas de confiança que estão lá. E agora, há pouco tempo, o time foi aumentado, mas até pouco tempo atrás eram pouquíssimas pessoas. Eu conheço dois que estavam mais ativos, eram três, mais ou menos, agora aumentou. São uns 8. Mas aumentou há pouco tempo. Uhum. E, então, mas se esses caras pararem de trabalhar, porque só eles têm acesso, que foram pessoas que a comunidade confiou, se eles pararem de trabalhar, nenhum pacote entra mais. Então, aí, assim, a ideia é que você não fique no caminho de outras pessoas. Continua DD, mas... exato. Se você não puder mais fazer aquele papel, você pode delegar isso para outra pessoa, mas você continua DD. Exato. Excelente colocação. Vou falar então de outro, o líder. Se o líder parar, o projeto para, né? Mas aí, se você chega e aceita um papel desse, é porque você está em condições de atuar, né? Muito bem colocado, excelente. Então, Ellen, quer montar aqui o seu notebook? Além de pacotamento, tem vários outros projetos que surgem dentro do Debian, que, por exemplo, que vira upstream mesmo. Por exemplo, o Distrack, e tem outros projetos que são mantidos, por exemplo, dentro do Salsa, que é o repositório. Nesse caso, para você se tornar, de repente, um commit ou um contribuidor direto desse projeto, não precisa passar por um processo de DD também. Tipo, isso depende do grupo que está trabalhando especificamente naquele projeto. Depende. O Salsa você pode ter acesso já como mantenedor eventual, por exemplo. Se você quiser manter o seu pacote lá dentro, você vai precisar apenas que... Não sei se a regra mudou, mas se não mudou, você vai precisar apenas que um DD peça para o time que mantém o Salsa a inclusão do seu login. E você entra como guest lá, para você poder manter coisas lá dentro. Aí você fica todo centralizado no projeto, fazendo commits do seu pacote lá dentro. Gente, cheguei no horário aqui, a Ellen vai fazer a palestra dela. Muito obrigado, se alguém tiver dúvida pode me procurar.